E aí, amor? Vai dar certo isso? Fogo vai ter, agora se vai ter fumaça aqui, né? Melhor fechar as portas dos quartos. E essa é só botar de qualquer jeito? O que? A sandália? Aham. Embaixo? Ah, achei que isso aí era pra cair o fumo. Não, fica o fogo ali embaixo pegando. Sabia, não? Vai. A gente nem limpou nada antes de... Cheio de poeira ainda. Não, acho que... Porcaria. Ela vai demorar mais a acender do que o próprio fogo. Amor, você ouviu vozes da sua cabeça pra poder fazer isso? Ou você viu algum manual de instruções, sei lá? Hein? Foi vozes da minha cabeça. Eu tenho certeza que isso aí é só pra cair o... É, mas a outra sandália fica um fogo fortão, É. essa aqui não fica. E ela parece que jogou álcool. Essa aqui pega devagarinho, parece bucha de balão, fica queimando. Apagou. Falou. Cuidado pra não enfiar o olho no prego. A fumaça, a fumaça. A fumaça, Anthony. Fecha a porta do seu quarto que o papai vai fumaçar a casa todinha. Fecha. Vamos ver lá fora. Como que tá? Espera, Deixa eu ver. espera. Tem que abrir. Tá feliz, bebê? Só queria que o Anthony toda hora... Tá vendo fogo? Tô. Fala. Anthony, você tá enfiando a cabeça dentro do seu... Olha isso. Tá começando, tá começando. Amor, o vinho. Não tem. Tá, poxa. Tem que botar mais já. Até que a sandália é boa. É, queima por ela mais demora. tempo. Foi muito barato. Eu vou comprar um saquinho de lenha só pra ficar botando aqui embaixo. Tá vazando fumaça aí não, né? Ainda não. Hein? Eu vou comprar um saquinho de lenha pra botar aqui embaixo. Uhum. Eu pensei em comprar um só pra enfeitar. Uma daquela que é triângulozinho, sabe? Uhum. É a mais cara. Vamos botar em timelapse? Ó a fumaça. Vamos testar a temperatura. Vê que temperatura tava. Liga o... Agora. Ó. Vamos ver. São... 17 graus. Eita, poxa, eu tenho que fazer comida. A fumaça também. Olha. Já tá quente? Olha. Depois vai ter que comprar produto pra poder limpar esse vidro. Vende lá o spray. É. A gente pode botar aqui a comida para esquentar a panela? Esquece de levar a chave não, pô, pra gente trocar a bateria.
Sai fumaça não. Não. E aí, Tonizito? Agora tá pegando muito fogo. Vai pegar fogo na casa. Não. Vai pegar fogo na casa. Não, vai não. Ó, só nunca pode encostar, hein? Escutou? Tá? Opa, olha! Opa! Tá pegando uma coisa quente. Pega o marshmallow. Cheiro de tinta. Início de um sonho. Deu tudo errado. Fogo. Acabou a fumaça. Mas também tá tudo aberto. Acabou a fumaça, nada. Que apagou a luz. É da Deixa superfície eu dela. a minha janela aberta. Isso é da tinta que tá curando. Pô, mas Ela tá saindo estufou por toda. baixo, ó. Ela estufou toda agora. É da tinta, certeza. Pô, mas aqui, ó. Ela tá estufada aí, ó. Tá estufada. Tava Nem- estufada esse lado e agora estufou aqui. E a fumaça tá saindo da tinta mesmo. Eu vou deixar a porta aberta também. Deixa. Não, conta aí. Deixa aberta. É a tinta, Mãe, certeza. eu não quero mais ficar nessa casa. Tu leu o manual de instruções? Certeza que a primeira utilização. É, porque... Não sei. Ah lá, tá subindo da superfície da chapa, não tá mais emenda. Fogo. Não sei se vai dar pra ver. Não dá pra ver não, fumaça. Do branco. Tratore. Tá igual uma panela de pressão. Bota aqui pra dar pra ver. De frente. Por que tu desligou as luzes? Tu que desligou pra poder ver fumaça com a lanterna. Aí, cheira de tinta, pô. Fica aqui perto da porta, filho. Pô, mas tava quentinho. Tu ligou o exaustor, o fogo diminuiu e começou a entrar fumaça ao contrário. 20 graus. Vai. Tá aqui perto. Fica ali perto da porta. Muito rápido. Por quê? Pra poder ficar... Não ficar na fumaça. Eu vou ficar vendo a casa. Mas tá chovendo. E agora? Vou esperar. A casa vai ficar... Bom que vai sair o cheiro do gás. Eu prefiro o cheiro de fumaça. Mas não tá aquele cheiro de fumaça ruim de... É da tinta, certeza. A tinta dela mesmo. Vou perguntar ao ChatGPT. Daniel acendeu a lareira. Casa toda aberta. Uma fumaceira. Se não sair a fumaça. Início de um sonho. Deu tudo errado. É, tá dando certo. Acabou a fumaça. Já dá pra olhar pra lá sem ver fumaça. Ai, caraca. Deu certo. E tá tudo aberto e tá quentinho. Não tô nem sentindo minhas pernas geladas. Vamos ver. Cadê o termômetro? 19. Mas tá tudo aberto. Ventilador ligado. Tá diminuindo, ó. Tá vendo? Nem tá tudo branco mais, ó. Vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo, Tonizinho!